e rever uma grande amiga, foi minha sócia, a professora Patrícia Rossetti. Não nos vimos já há alguns anos, fomos também nos encontrar aqui em Portugal. Então, essa é a vida. E passando mais diretamente ao tema que relacionado à questão da Constituição e da República, eu traria algumas reflexões específicas, algumas questões que me parecem adequadas, né? Tentando fugir um pouco do que já foi dito, muito que já foi dito. Gostaria de identificar que nós precisamos ter em consideração a importância efetiva de uma Constituição. Importância não apenas como um documento político, social, econômico, mas como um documento de união, de integração. E não apenas integração nacional, mas também integração internacional. E é este o grande modelo que nós devemos seguir. Devemos ter a preocupação na valorização da questão constitucional, mas valoração com adequação, com qualidade, com base em evidências, verificar o que funciona e o que não funciona. E o que não funciona, descobrir por que não funciona. Para melhorarmos, para termos um direito que venha realmente no sentido dos nossos anseios, dos nossos desejos. Professora Patrícia fez até a menção à questão da legística, que é algo que no Brasil agora começa a ganhar um pouco mais de velocidade. Mas precisamos fazer esse tipo de verificação não apenas com o legislativo, também com o executivo e também com o judiciário, para que tenhamos efetivamente eficiência. Não podemos imaginar que uma Constituição passa por si mesma. É preciso ter uma Constituição efetiva que atenda aos nossos desejos, aos nossos anseios. Não podemos imaginar que apenas a existência de poderes, modelo com três poderes, basta. É preciso mais, é preciso termos três poderes que funcionem efetivamente. Temos que avançar nessas questões, chegando, analisando o que nos interessa. Temos que ter uma preocupação nesse sentido, óbvio, no processo de globalização, ligado à questão internacional, a essa internacionalização. E, sinceramente, não vejo um parceiro para o Brasil melhor do que Portugal, pela questão histórica, pela nossa união. Nós temos que ter uma preocupação em conjuntamente efetivarmos o aspecto constitucional, que, por óbvio, acaba abordando inúmeras questões no âmbito político-administrativo. Muitas vezes temos a preocupação relacionada à questão administrativa. Faço até uma reclamação, né, pessoal em relação a algumas abordagens que já tive a oportunidade de verificar no Brasil e bem menos, felizmente, em Portugal. É a preocupação da análise no tocante ao administrativo. O político, para alguns, não é tão importante. Fala-se da questão política, de passagem, mas realmente o tratamento constitucional é político-administrativo. E o aspecto político deve se materializar em a melhor democracia. Não podemos nos satisfazer apenas por uma inscrição constitucional mencionando o hipótese de Estado democrático de direito. Só isso não basta. Precisamos efetivar essa democracia. E precisamos efetivar melhorando as nossas estruturas. Alguns, com um determinado vício histórico, acreditam que essa melhoria se dá apenas com mais recursos, com mais dinheiro. E aí surgem cada vez mais tributos, tributos, tributos. Um grande detalhe é que as nossas necessidades são infinitas, mas os recursos econômicos, financeiros, estes são finitos. É preciso uma adequação e uma verificação democrática
do que desejamos e de quanto temos o que está disponível para a efetivação dessa democracia. É esta a qualidade que nos falta. Muitas vezes não sabemos como materializar isso e acabamos partindo para uma espécie de experimentalismo do direito, seja na identificação normativa, a partir da Constituição, seja nos atos do Executivo, nas decisões do Judiciário, e isso é um pouco. Nós temos que checar se as leis, se as normas funcionam. Temos que verificar de verdade, com seriedade, fora da questão político-partidária, mas dentro da visão política, o que efetivamente o Executivo faz, quais são os seus atos, quais são os seus acertos, quais são os seus erros. O Judiciário precisa também acompanhar o mesmo passo. Não adianta haver os poderes funcionando adequadamente e os demais em letargia. Precisamos de um Judiciário ativo, dinâmico. No caso do Brasil, existem, obviamente, também alguns problemas, mas vemos, de algum modo, a preocupação de muitos magistrados no sentido de dar efetividade à questão da eficiência. Isso é que precisa ser feito. Mas precisamos ter a nítida visão que a questão política não está relacionada apenas a uma delegação de competências, seja ligada ao Legislativo, ao Executivo ou ao Judiciário. A questão política passa por todos nós. Nós somos seres políticos. Nós precisamos ter atitudes políticas. Nós precisamos, eu diria, até mais, ter visões de Estado. E, normalmente, esperamos algum estadista. No Brasil, seria mais um salvador da pátria. Mas um estadista, quem é o estadista, o estadista, o estadista? Nós somos os estadistas. Nós temos que ser esses estadistas. O governo é nosso, o Estado é nosso, as necessidades são nossas. Eu vejo de maneira muito positiva algumas atitudes que estão sendo praticadas nesse governo. Algumas ainda sem a devida divulgação, sem a contar uma mídia tão comprometida com a seriedade e com a verdade. Gostaria de mencionar, por exemplo, algo que acredito possa vir a ser uma grande novidade para muitos. Hoje, por exemplo, temos as redes sociais, uma atuação extremamente importante. E existiu uma rede social, uma nova rede social, que eu descobri há pouquíssimo tempo atrás, questão de uns 3 meses atrás, de extrema importância. O site dela é mynetgov.com. mynetgov.com. Convido a todos, quem não conhece, né, que vá conhecer. Seria o primeiro governo da internet. Eles têm constituição já identificada. Pretendem, no final ainda deste ano, eleger o maior parlamento do mundo. 6 mil legisladores de todo o mundo. E a ideia, a intenção é provocar os governos, dar efetivamente um trabalho de atuação conjunta dentro dos mecanismos da internet. Lembrando que, óbvio, a internet também ainda não é totalmente um meio democrático. Seria um grande engano imaginar que todos têm efetivamente alcance, acesso à internet. Não é verdade. Mas é um mecanismo a mais de democracia, de participação efetiva, de cobrança, onde todos nós podemos atuar como verdadeiros estadistas. Esta é uma das medidas que pode vir a evitar, a prevenir determinados erros, erros muitas vezes sérios. Faço lembrança apenas a uma questão pontual, até porque entendia fazer uma abordagem mais específica com relação ao aspecto do direito à saúde, que o Brasil tem sido muito maltratado. Imagina-se lá que direito à saúde é o direito a ter um remédio. E não é, e não é. É o direito a ter efetivamente o atendimento com evidência, com a melhor condição, o melhor tratamento. Muitas vezes alguns medicamentos que existem fazem mal à saúde, e alguns aumentam o risco com relação à própria vida. Mas nós, inocentemente, queremos é o remédio.
apenas a questão da saúde no sentido de chegarmos a políticas públicas. A menção específica é um dado oficial, um dado do SUS, Sistema de Saúde Progresso, um sistema relacionado a todos os entes da nossa federação, onde já se definiu, reitero, dado oficial, 70% dos gastos, 70% dos gastos em saúde no Brasil, ligados ao SUS, estão relacionados a maus comportamentos de saúde dos brasileiros. Poderíamos ter uma economia brutal nesse campo. E a grande verdade é que faltam recursos na saúde. 70%. Se nós tivéssemos esta visão, poderíamos mobilizar a sociedade de maneira muito mais inteligente e termos aqueles recursos que não temos no momento. Reitero, temos a visão que é preciso arrecadar mais recursos. Isso é difícil. Mas o que conseguimos arrecadar, temos que arrecadar com responsabilidade. Desperdício de dinheiro público não é democrático. E se falamos em democracia, precisamos nos comprometer a utilizar corretamente esses recursos. Eu não sei o tempo que tenho aqui. Tá, ótimo. Eu gostaria de avançar nesse sentido para identificar que esta democracia que nós temos já é uma conquista, ela já representa conquista relacionada a inúmeros fatos históricos, a determinados momentos cruciais. Mas não basta imaginar que chegamos ao auge, ao suprassumo da democracia. Não chegamos, temos muitas diferenças, temos muitas minorias desrespeitadas, desconsideradas. E essas minorias precisam ser inseridas, incluídas. Falamos em direitos, em deveres ligados a todos. Na verdade, muitos falam dos direitos apenas, mas precisamos interligar direitos e deveres. E muitos desses direitos e deveres não estão acessíveis a muitas das pessoas, porque muitas dessas pessoas não são consideradas do povo. Vou lembrar aqui, destacar aqui duas situações de triste peculiaridade no caso brasileiro. São duas, apenas estavam, não só as outras. A primeira, relacionada anos atrás, em Brasília, onde um índio que foi para uma manifestação indígena em Brasília era um líder e, terminada a sessão a qual ele participava, comandava, tentou se hospedar em pequenas pousadas que havia numa avenida. Todas estavam lotadas, ele não conseguiu um alojamento para si. E havia necessidade de se proteger naquela noite. Procurou um lugar para dormir, um ponto de ônibus, que é de alvenaria no Brasil, especificamente, e ali ele se alojou. Algum tempo depois, dormindo, ele estava, passa o carro um grupo de jovens, que resolveu jogar álcool ao corpo e atear fogo. O índio faleceu. Né? Caminhou, tentou fugir aí por uns 50 metros e acabou caindo, faleceu. No lugar onde ele caiu, existe hoje um monumento em metal, né, com a silhueta dele recortada no metal em pé e também no metal no chão. A ligação, naquele momento, no primeiro momento, da defesa dos pais, que apareceram até para passar a mão na cabeça dos filhos, para fazer uma garra, foi a seguinte: eles não sabiam que se tratava de um índio, pensavam que se tratava de um mendigo. Então mendigo não é gente. Mendigo nós colhemos por fogo. Segunda situação: pouco tempo depois, uma mulher no ponto de ônibus acabou sendo, talvez o problema seja dos pontos de ônibus. Foi um ponto de ônibus, mas dessa vez na cidade do Rio de Janeiro, esta senhora, de novo, acabou sofrendo algumas ameaças, ofensas por parte de alguns jovens, e que ofenderam, ela estava com uma prostituta.
E a defesa dos pais, né, desses rapazes também, foi assim: ah, desculpa, não sabia que se tratava de uma trabalhadora, de uma empregada doméstica. Pensava que se tratasse de uma prostituta. Ah, então, acho que entendi os valores envolvidos. Uma prostituta nós podemos bater, ofender, agredir. A questão relacionada à democracia se faz com valores. Valores éticos, de respeitabilidade, sem exclusão, onde todos podem e devem efetivamente participar. Nós temos que pensar a melhor maneira de possibilitar essa participação a todos, efetivamente. Dizer que estes direitos, que estes deveres nos unem, muitas vezes não é uma verdade absoluta. Nós temos que materializar essa democracia, garantir direitos, deveres de um Estado que é nosso, de uma Constituição que é nossa, que deve ser nossa, que não deve ser apenas um documento, né, muitas vezes, propaganda, um documento mais importante. É mais importante desde que assim nós o tenhamos, possamos ter essa consideração de verdade, com consciência, com qualidade, senão realmente vira apenas um documento. Eu quero ver que, de qualquer maneira, nós estamos avançando, como, por exemplo, nestes debates, muitas discussões. Confesso que faltou quase papel aqui para tantas anotações, nas várias colocações dos palestrantes que me antecederam. Mas gostaria também de fazer uma menção, talvez para fechar esse meu crédito, essa minha vez, lembrando uma antiga música brasileira, popular, autor, cantor, Guilherme Arantes, falava assim: amanhã, mesmo que uns não queiram, será de outros que esperam ver o dia raiar. Muito obrigado. Comentou, um comentário, né, para agregar, é muito válido desse novo site, mas já existe o YouTube e é um espaço totalmente democrático também. Lá em Porto Alegre teve uma rádio que era, assim, dava muito espaço para a cultura regional, e eles fizeram uma campanha que iriam mudar toda a programação da rádio, que valorizava a cultura regional, dava espaço para isso, e que não acontecia. Daí fizeram uma discussão toda, uma polêmica, e daí eu fui analisar a questão da... Eu fiz um vídeo dizendo se era constitucional o fim da rádio, porque da programação que era voltada. Então, e teve 400 acessos em um dia. Então, é importante que todo mundo, independente seja um site, mas um YouTube, ou o Vimeo, ou o Twitter, use os professores, né? Assim, se adaptem a essas tecnologias, porque é uma maneira de a gente estar compartilhando saber. E quanto aos dados do judiciário, foi o Tribunal de Justiça que me disse os dados, a assessoria de comunicação. Então são dados do Tribunal de Justiça do Rio Grande do Sul. Sim, eu foquei, dei o exemplo do Rio Grande do Sul, não posso dar nível geral. Mas realmente, ainda a gente tem um percurso muito grande, porque independente se é fiscal ou não, as políticas educacionais de acesso à justiça ainda estão muito veiculadas com a missão do acesso à justiça ao judiciário com letra maiúscula, e não a justiça com letra minúscula, que é muito mais ampla. É isso. Muito obrigada. Muito obrigada. Então, gostaria de já está aberta a discussão, evidentemente, portanto, o público faz sobre a minha liberdade.
levantar e tocar em impressões, comentários, estou certo que faz força. Tem livro, tem microfone, tem lágrimas. Eu prometo falar bem, então só sou para a minha. Obrigado pela oportunidade. A minha indagação vai para a professora Ana Bela, acerca da identidade e a cidadania. São instantes aí? Como a senhora vê o fenômeno religioso, se isso chega a interferir na concretização da subjetividade tão bonita que você, a senhora, colocou no seu trabalho? Já que nós sabemos que em alguns países europeus, especialmente a França, a presença do Islã, por exemplo, tem trazido de quando em quando o constrangimento dos que aderem a esta corrente religiosa, a proibição de uso da pública. Como lidar com isso num plano ideal, por favor? Religião, nesse contexto. Acho. Muito obrigada, Sra. Professora, pela questão. Essa é uma questão complicada e acho que também é uma questão sobre a qual é preciso fazer uma advertência que me parece importante. É que estas questões são complexas, mas também há falado assim de complexidade e são complexas e parece que estou a afirmar uma verdade evidente, mas com isto o que eu quero dizer é que há aqui vários pontos de análise. Há questões políticas e há questões de direitos fundamentais e não é excluir que as duas questões estejam relacionadas e muitas vezes se usa os direitos fundamentais para, como dizia um autor espanhol, para fazer política de migração ou para lidar com questões políticas. Mas, para além de, com essa advertência e com outra advertência que eu acho que é preciso fazer, que é conhecer a realidade das coisas e conhecer a realidade dos fenómenos, com tendo isso em mente, acho que a questão deve ser colocada quanto à forma de entender a liberdade religiosa, no caso de vocês também quanto à forma de entender o princípio da igualdade e quanto à forma de conceber o espaço público e a capacidade ou possibilidade de as agências manifestarem o espaço público, como também se dizia numa intervenção de ordem. Portanto, isto também é uma discussão acerca do que é que nós consideramos que são argumentos legítimos no espaço público e qual é a visibilidade que nós achamos legítima no espaço público. O caso francês, em concreto, é um caso que tem que ser compreendido também à luz, lá está, da tal forma de conceber a República e os valores republicanos em França também. A forma de conceber o princípio da igualdade, a forma de conceber a relação com a religião e a forma de conceber o espaço público. De qualquer forma, a questão também não é pacífica, também foi discutido lá, a questão de saber até que ponto era ou não era admissível a proibição da utilização de determinados símbolos. E é um processo que vem acontecendo ao longo do tempo, começou com a proibição.
21 é da democracia participativa. Considerando o seu objeto, que foi o direito à saúde, que também é meu objeto de estudo, porque tem inclusive um grupo de pesquisa em direito da seguridade social, que no Brasil está incluindo também a saúde, e considerando os preceitos constitucionais, porque eu tenho dito que hoje o Maria pode fazer algumas críticas em relação ao direito judicial brasileiro, eu tenho dito que em relação à saúde os juízes costumam comer a cereja do bolo e não o bolo inteiro. E dentro dos preceitos constitucionais tem um da gestão participativa da seguridade social, artigo 194, parágrafo 1, inciso 7. E eu tenho defendido, professor Arthur, por isso que eu gostaria de saber sua opinião em relação a isso, que considerando que os recursos são limitados, e o senhor se manifestava nesse sentido, a destinação dos recursos em relação à saúde, e até porque a Constituição, o outro preceito, fala em seletividade, quando nós não podemos atender a todos os riscos, nós temos que fazer seleções, eu tenho entendido que quem deve fazer essa seleção é a população. E agora o senhor falava, e o senhor Bonavides também falava, da mídia, de todos esses meios de comunicação atuais. Então, eu gostaria de saber como o senhor vê, considerando esse dispositivo da Constituição para gestão participativa, como o senhor vê as decisões judiciais que determinam, por exemplo, o pagamento de medicamentos de recursos assim bastante elevados e que isso tem sido consagrado, inclusive, pelo Supremo Tribunal Federal. Eu tenho feito críticas em relação a isso e eu tenho certeza que o senhor conhece as minhas críticas. Eu vejo ainda uma certa desconfiança. Eu explico por quê. Por hora, não existiu uma manifestação mais firme por parte do judiciário brasileiro no sentido de dar a correta identificação à judicialização da saúde. O judiciário começa a discutir isso. Já tive a oportunidade, inclusive, de estar com o CNJ algumas vezes para conversar sobre essa questão. Nós, da área do direito, profissionais do direito, imaginamos muitas vezes que essa judicialização deve ser plena e normal. O detalhe é que nós entendemos isso apenas sobre a nossa ótica, não sobre uma ótica interdisciplinar. Para nós, basta o quê? Fazer o pedido do que se deseja. Desejo um determinado medicamento, faço o pedido desse determinado medicamento e basta. O pedido chega à mesa do magistrado, que deve se manifestar. E está atendido o direito à saúde. Normalmente, o magistrado, que também não entende da área, concede aquele pedido. Eu só quero recordar que, se não me falha a memória, em 2008, em São Paulo, especificamente no estado de São Paulo, o Ministério Público detectou em alguns municípios do interior de São Paulo pedidos sequentes de alguns mesmos medicamentos. No primeiro momento, o que poderíamos imaginar? O acontecimento de uma epidemia. Se estão pedindo em grande quantidade um determinado medicamento em várias localidades, deve haver uma epidemia. E o Ministério Público foi checar. É uma das formas de participação, através da atuação do MP. E o que o Ministério Público detectou naquela situação foi que havia um enorme conluio. Conluio, primeiro, envolvendo o interesse de algumas indústrias farmacêuticas, que, por óbvio, têm interesse em vender aquele produto. Conluio também com distribuidoras de medicamentos, que fazem a compra e querem chegar aos compradores. Conluio que envolvia médicos, profissionais da saúde, que muitas vezes, eu não sei como isso funciona aqui, mas muitas vezes tem congressos, e infelizmente os conselhos de medicina no Brasil têm a vaga federal em cima desse sentido, muitas vezes essas indústrias têm que custeiam a ida de médicos e palestrantes pelo mundo. Miami é o destino preferido nos últimos tempos. Os médicos, por óbvio, têm que recomendar, receitar um determinado medicamento. E
E o outro, que a indústria farmacêutica acaba proporcionando um certo agrado, eles acabam dando preferência ao segundo. O conluio era melhor ainda. Muitas vezes chegava o paciente ao consultório do médico e o médico recomendava o medicamento. Medicamentos caros, muitas vezes não na lista, né, dos nossos controles estatais. Avisa. E esses médicos faziam a recomendação de medicamentos caros. Custo. Dá um exemplo: R$50 mil. Caixinha de um medicamento. Eu não tenho dinheiro para pagar isso. O que o médico dizia, não há problema, procure esse advogado que entra na competição. Ele vai pedir ao Estado. Ele já tinha um cartão do advogado, que obviamente pensionava que o médico estava. O mesmo médico recomendando o mesmo advogado. E os custos da saúde brasileira se elevando. Muitas vezes, esse medicamento que custava, é um exemplo mesmo, não é uma hipótese, é um exemplo. R$50 mil nunca foi retirado por quem o solicitou. Houve a solicitação, houve a compra. E aliás, compra, despesa de licitação, que encarece a propriedade.